Fala rapaziada, beleza? Passando aqui para avisar que em parceria com o Hellcase, eu vou estar sorteando uma M4A1S Print Stream para quem depositar utilizando o cupom clipado. Para participar, é só acessar o link na descrição. Okay, Master. Master. Oh my god. Jävla klippen då. Oh. Yes! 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 Rättvisa seger! Rättvisa seger! Tjus! Let's go boys! Finally! Finally!